Oi, todo mundo! Eu tô com dor de dente. Já vou falar isso pra justificar as caras feias ao longo do vídeo. Semana passada a gente postou aqui simplesmente tudo pela casa nova. Vocês nem sabiam que a gente tava comprando, tava vendo, tava procurando. Enfim, a gente só chegou com a bomba aqui pra vocês e é óbvio que surgiu muitas perguntas. É, muita confusão na cabeça das consagras. Então, esse vídeo é justamente para compartilhar com vocês um pouquinho de como foi esse processo e sanar as principais dúvidas. Yes. E as dúvidas apareceram aqui no YouTube. Nós pegamos os comentários de vocês e preparamos cinco perguntinhas, né, de todas as dúvidas de vocês. É, eu acho que essas cinco perguntas reúnem bem, esclarece, tipo, basicamente tudo que vocês perguntaram. É, então a gente vai responder agora. Eu sou a Jéssica Lopes. Esse é o Gabriel, esse é o nosso canal, que a gente fala de moda, beleza, autoestima. Normalmente eu falo mais, o menino Gabriel fica mais por trás das câmeras. E hoje o papo é compra de casa. Yes. Bora! Como foi o processo de escolha e o que vocês priorizaram? Acho que a prioridade primeira foi múltiplos banheiros. É verdade. Gente, só pra contextualizar vocês, já desde 2019 que a gente quer se mudar. Porque esse apartamento ficou pequeno demais pra nossa família, pro nosso trabalho, pra nossa vida. Acontece muita coisa aqui dentro desses 70 metros quadrados. Então, a gente já vinha querendo se mudar, mas, né, tudo que aconteceu no ano passado acabou atrasando esses planos. Mas a gente, né, tinha como objetivo tirar eles do papel esse ano. E rolou. E rolou. No finalzinho rolou. É, foi no finalzinho, mas rolou. O que é doido, porque a gente começou esse processo de procura em junho. É, E eu achei que ia ser começou. super rápido. Exatamente. É, a gente vai chegar lá. Vamos chegar lá. A gente fez uma lista do que era essencial pra gente, que eram os banheiros. Os banheiros. Como ele já falou, a gente precisava que pelo menos tivesse dois banheiros. Porque aqui em casa, assim, como só tem um, quase tem que rolar aqui um alinhamento de rotinas pra, tipo, todo mundo conseguir ir ao banheiro, aquela coisa, sabe? Ah, tem que sair tal hora, os dois têm que tomar banho, então eu vou acordar uma hora antes pra tomar Exato. banho e deixar o banheiro Exato. disponível. Sabe qual é que é? Então, assim, dois banheiros era essencial. Outra coisa que a gente queria muito era três quartos. Três quartos, porque aqui a gente tem dois, né? Então a gente tem um que é o quarto de dormir e um quarto que virou closet, né? É. A gente queria manter essa configuração do quarto, do closet, e adicionar um escritório. Porque o escritório hoje, aqui, fica junto da sala. A gente queria meio separar isso. É muito complicado trabalhar em casa e separar as coisas. Então a gente começou a pensar que pelo menos tendo ambientes separados, ficaria assim, pelo menos fecha ali a porta e o trabalho ficou pra lá. É aquela coisa assim, porque às vezes eu tô aqui sentado e falo assim, ah, poderia fazer alguma coisa ali, porque, né, tô aqui parado, É, o computador tá longe. Aí se eu tiver que subir a escada, ir em um lugar, abrir a porta, entrar, ligar a luz e tal, talvez eu não faça, tá ali do lado. entendeu? E muitas pessoas também perguntaram se era o nosso objetivo uma casa desde o início. E a verdade é que não. A gente inicialmente começou olhando apartamentos, até porque a gente ainda estava em dúvida se a gente ia seguir aqui em Campo Bom, se a gente ia se mudar para alguma cidade próxima, enfim. E apartamento passa aquela questão assim, mais de segurança. Isso. Então a gente tinha essa mentalidade muito na cabeça. Mas quando a gente decidiu ficar em Campo Bom, a possibilidade de uma casa acabou vindo à tona, porque morando aqui a gente entendeu que aqui é uma cidade um pouco mais segura, que a gente de fato poderia morar numa casa com mais tranquilidade. É, quando a gente veio para cá, a gente veio de uma região do estado que é mais violenta, um pouco mais perigosa e tal. Então, foi natural para a gente procurar um apartamento já quando a gente chegou aqui. Mas aí a gente começou a entender a cidade, entender como É, a funciona gente já uma mora há casa. 4 anos aqui, então já conseguimos entender que uma casa seria super de boa. Seria viável, E foi ótimo, porque eu tô super feliz de a gente ter ido pra uma casa. É, foi uma ótima escolha, não. Segunda pergunta: vocês financiaram ou pagaram à vista? Maletão de dinheiro lá, assim, ó, pá! Ou saco de lixo, aquele meio que eles Isso daí, um saco de lixo parece uma coisa meio resgate. Notas não sequenciadas. Ah, é, exatamente. Eu acho que tu tá ouvindo muito podcast de true crime. Aí, assistindo muito Law and Order. Tá bom, tá bom, tá bom. Aí, eu tô bem.
nossa canção perfeita pode levar um strike. Nós financiamos, não foi pago à vista. E eu acho que já linka muito com a próxima pergunta, que também foi uma das mais perguntadas, que foi o porquê mudaram de ideia em relação à compra de uma casa. Sim. Porque a gente nunca escondeu aqui pra vocês que comprar uma casa não era um objetivo. Tem pessoas que têm como um objetivo de vida ter a sua casa própria, e não era o nosso caso. Pensando em questões de investimento, a gente tinha muito claro que a gente preferia ficar no aluguel, pelo menos dentro da realidade que a gente estava vivendo no momento. Sim. Só que quando a gente começou a procurar casas, apartamentos maiores que tivesse os dois banheiros, os três quartos, a metragem que a gente queria, a estrutura que a gente queria, nos locais que a gente queria, a gente viu que o valor do aluguel ficava muito próximo ao financiamento. Então, aí, neste caso, já não valia mais a pena optar pelo aluguel. Tomada a decisão da compra da casa, a gente olhou para o nosso financeiro para entender o que ficaria mais viável dentro da nossa realidade. E pagar à vista não era algo até inteligente para não se descapitalizar, né? A gente gostaria de poder reformar, de ter, seguir, de não comprometer o nosso orçamento, de fato não nos descapitalizar, não abrir mão dos nossos investimentos. A gente é autônomo, né, gente? Então, a gente precisa ter esse background, essa segurança financeira. Então, a gente entendeu junto ao banco qual era o formato que ficaria confortável pra gente, uma porcentagem de entrada que a gente já tinha e um financiamento que fazia parte do nosso orçamento mensal, né? Que não ia pesar e, enfim. É, além de todas as questões, também a gente ia pra um lugar maior, né? Lugar maior significa comprar mais móveis, significa comprar mais coisas, pra ocupar mais espaço, pra ocupar o espaço. Eu não queria, tipo, comprar uma casa e ficar sem grana, sabe? Eu quero poder reformar e vai ter outra pergunta que vai falar sobre isso. Queria poder comprar os móveis, enfim, talvez a gente adquira um carro porque a casa é mais afastada. E tudo isso foi pesado e foi pensado. A gente é muito organizadinho, sabe, com as nossas finanças. Pra dar esse mérito pra mim. Porque é seu. E vamos aproveitar para fazer uma menção às pessoas que fizeram parte desse processo, que foi a Imobiliária Piebel, aqui de Campo Bom, e também a Carla Schumacher, do Caixa Aqui, que foi quem agilizou o nosso processo do financiamento. E eu acho que rende um vídeo, a gente fala só dos BOs, que é comprar uma casa. Sim, com certeza. E eles passaram por esses BOs, tanto, né, o Peter e o Roberto da Piebel, como a Carla Schumacher, no momento todo com a gente, né? É. Comenta já aqui se vocês querem o vídeo contando o lado B, os BOs da compra de uma casa. Comenta aqui, queremos saber. Comprando casa, abriu mão de mudar de cidade ou país? Então. Então, na verdade, não. A gente tem ideia de, nesse momento, seguir residindo por aqui, mas não temos a visão de que uma casa é tipo uma âncora, né? Pronto, agora nunca mais vou sair dessa cidade. Não, a casa é um investimento sem liquidez, né? Mas, tipo, quando a gente quiser ir pra outro lugar, a gente pode pôr a venda, a gente pode alugar, e com certeza não é algo, assim, que vai determinar que a gente nunca mais vai sair daqui. A gente tem planos de mudar do país, mas a longo prazo, é pro futuro, é para nossa aposentadoria, então tá tudo certo. Como a gente pretende ficar pelos próximos, pelo menos, 3 a 5 anos aqui, faz muito sentido a compra da casa. É, exato, até mais, né? Até, vamos falar, até em 10 anos, até, vai saber. O mínimo que são os nossos projetos tocados aqui, com certeza, pelo menos aí uns 3 a 5 anos a gente vai ficar. Então. É. E a gente gosta muito daqui também. Isso também foi uma conclusão que a gente acabou chegando, né? Que a gente realmente gostava de morar aqui. Né? Ir para um lugar mais urbano ou mais centralizado, Porto Alegre, São Paulo, não ia combinar mais com o nosso estilo de vida. Exatamente. A gente pesou tudo. Foi um processo muito longo também, mental, da decisão de onde a gente ia comprar, onde a gente ia... Enfim, tudo isso foi muito, muito, muito avaliado. É, eu lembro que a gente vinha falando sobre isso, e aí você foi fazer a terapia, e eu fui no supermercado pra deixar você sós, né? E aí, quando eu cheguei, tu olhou assim pra mim e falou, a gente tem que definir que a gente vai ficar em Campo Bom, porque a gente vai ficar, né?
Porque a gente tinha meio que conversado, não tinha definido, assim, não, a gente vai ficar. É, eu acho que, na verdade, não é nem essa palavra, a gente tava definido, mas a gente ainda não tinha verbalizado isso, a decisão. É, e aí foi o que tu falou na terapia, né? É, foi o tema da terapia daquele dia, e aí quando ele chegou, eu falei, a gente tem que verbalizar isso daí. Aí ele disse, a gente vai ficar. Vamos reformar ou fazer projeto com arquiteto? Os dois. Sim, sim. A gente já contratou uma arquiteta que é uma amiga pessoal nossa, a Fátima. Ela é maravilhosa, foi ela que projetou o nosso closet, que deu sugestões de soluções super inteligentes para o espaço restrito que a gente tinha aqui no apartamento. É, ela e... que é das antigas, que quando a gente veio para cá, conhece a Fátima, já viu o vídeo com ela com certeza. É, com certeza. E ela é maravilhosa e a gente já contratou ela para nos ajudar na escolha da casa. Então ela sabia o que a gente queria, o que a gente queria fazer com a casa, e a gente contratou ela para fazer essa avaliação dos imóveis, porque a gente chegou ali a um top 2 de casas que a gente tinha ficado interessado, e também para fazer a avaliação tipo estrutural, enfim, para a gente de fato tomar uma decisão bem consciente. Exato. Quando eu falo pra vocês que a gente fata, assim, a gente fez assim, tudo. A gente planejou tudo, a gente verificou tudo, porque de fato foi tudo. E agora a gente já tem um projeto lindo e já estamos fazendo os orçamentos pra essa reforma começar agora em dezembro, você acredita nisso? Que é maluco, né? Começar uma reforma em dezembro, todo mundo vai pensar, poxa, como é que consegui, né? Mão de obra, estamos tentando. É, tá sendo desafiador, mas será possível. Se tudo der certo e vai dar certo, em janeiro a gente está se mudando. Até porque não são grandes reformas que a gente quer fazer. E também, sim, já comenta se você quer um vídeo só mostrando o projeto da casa. A gente está muito ansioso para fazer todos os conteúdos possíveis sobre essa nova fase da vida. Porque aquilo não era um sonho, mas é óbvio que a gente está mega feliz, porque é uma conquista. E é uma conquista nossa, fruto do nosso trabalho, da nossa dedicação. É uma casa muito bacana e que nos abraça muito, né? Acho que é isso. É, e combinou muito com a gente. No final, ela junta, assim, dois dos nossos lados, né? E vai ter muito espaço pra essa coisinha pequena aqui. Até no projeto tem espaço pros gatinhos. Tem que ter, né, gente? Tem que ter. Então tá, pessoal. Muito obrigado por nos visitarem aqui no canal. Não saia daqui. Passe pro próximo vídeo. E se você ainda não viu o tour pela casa, gente, já tem. Não precisa nem morrer de curiosidade. É só ir no tour da casa. Avalia, comenta, se inscreve se você não é inscrito. E até o próximo. Ih, neninho de mãe.